Hello and welcome to Pass TV. Once again, I'm Blaine Barton, Microsoft IT Pro Evangelist, and we've got a last interview. We're saving the best for last, about the 24 hours of Pass. We've got the Learte and Diego. How you guys doing? Good. So we got the 24 hours of Pass, Portuguese, both Brazilian and Portuguese organizers. These two have been working very, very hard putting this together. It is November 13th and 14th, starting at 1 p.m. Greenwich Mean Time. And 12 hours each day, and you can get it by some more information by going to www.24hoursofpass.com. I'm going to hand it over to these gentlemen. They're going to do a little shout out in Portuguese. Go ahead, take it away. Thank you. Então, dia 13 e dia 14 de novembro agora, nós vamos ter a segunda edição do 24 Hours of Pass em versão português, versão em português, né? E vão ser 12 horas de palestras compartilhadas entre o pessoal de Portugal e o pessoal do Brasil, alguns dos melhores especialistas do mercado, né? E o mais interessante é que é free. Você vai ter um aprendizado free, como eu disse, com os melhores, alguns dos melhores profissionais do mercado, né? Você pode acessar pelo 24horasofpass.com, já está aberto para registro, certo? E vai ser muito interessante, eu acredito que é uma oportunidade única que o PES está dando para a gente fazer compartilhar esse tipo de informação. Né? Tá. Para quem quiser acompanhar, são tracks que vão ter, são 12 horas do pessoal de Portugal, 12 horas do Brasil, então vai ter essa diferenciação com relação ao time zone, em relação ao fuso horário que a gente tem. Então, quem estiver acompanhando de outros países também vai poder acompanhar com a gente. Praticamente está dividido em quatro tracks diferentes, o 24 Hours do PES. A gente vai ter o pessoal de administração, o pessoal de desenvolvimento, de BI, e um pouco de cloud também, porque tem tudo a ver com o que a gente está trazendo hoje da atualidade. E, então, fica o convite para vocês, dia 13 e 14 de novembro, a partir da 1 da tarde, horário GMT. GMT. O nosso vai cair mais ou menos 11 horas. Começa 11 horas, horário de Brasil, do Brasil, e vai até as 9 da noite, 10 da noite. É, né? Provavelmente esse horário. No nosso horário. Tá. É. Uma outra coisa que eu queria falar para vocês, quem tiver a oportunidade, venha para o Summit. Venha para o Summit, porque isso tudo aqui é comunidade, é uma energia incrível. Vocês, além das sessões serem técnicas e extremamente técnicas e muito boas, o networking que você faz é incrível, a energia, o pessoal é muito amigável, o pessoal do PES é muito amigável. Venha, é uma experiência única o PES Summit. E caso você não consiga acompanhar o PES Summit, temos os eventos do Ciclo Saturday, tem o 24 Horas do PES, tem os Virtual Chapters que fazem eventos virtuais sobre tecnologia como nós estamos acompanhando aqui direto de Charlotte esse ano. E, bom, fica o convite para vocês. Então, podem procurar a gente através dos próprios sites do PES. É o PES, ciclopes.org, você consegue acessar e lá dentro você consegue distribuir para qualquer lugar que você precisar as informações com relação a esses eventos. Okay? Ou qualquer dúvida, manda um e-mail para mim e para o Diego e a gente consegue passar para vocês quais são os eventos, o que está acontecendo no PES. Excellent. Excellent. Okay, Elarte and Diego. Yeah, thank you. Go Hawks. Go Hawks. Go Hawks. All right. Yeah. Can you say that in Portuguese? Oh, Seahawks. It's the same. Go Seahawks. I got that part. In English. Yeah, I'm a Seahawks fan too. Back in, born and raised in outside Seattle. So once again, we're talking about 24 hours of pass at www.24hoursofpass.com. So that wraps it up for all the interviews. I don't know, over 40-something interviews I've done in the last 3 days. We're at day three, we're at the end, kind of doing a farewell. You know, it's bittersweet. You know, I've had a great time, I've met some great people. You know, I want to thank the PASS committee. I want to thank Thomas LaRock for bringing me out to PASS TV. I want to thank HQ. Shout out for Mark and Corey and Vicky and all the people behind the scenes that make this happen. The sponsors, the speakers, the great community effort, the camaraderie, the big family reunion. So it's been a pleasure for me to be a part of that.
and for me to be able to deliver the Pass TV content. Appreciate all that SQL Pass does for the community, for Microsoft SQL Server, and farewell. That's kind of my farewell to the Pass Summit and Pass TV. By the way, we do have SQL Pass Summit November 4th through the 7th, 2014. So we hope to see you there. And we're going to bring back the community members once again. Laura and Chris, how you guys doing? Yeah, good. Thanks, yeah. Blake. Yeah. Yep. We're burning the candle on both ends here, yeah? Yeah. It's day three. Ready to kind of wrap things up and do a farewell for the Pass TV. It's been great. And you know, I guess you don't have to follow us anymore on the hashtag PassTV, but there's a lot of good content up on our website. Yep. You can go to sqlpass.org and you can actually purchase USB with 100 and how many sessions? 190 plus yep. sessions if you want to go up and get some SQL Server content. But let's have some final words here. Yeah, well, I think, Chris, you'll agree that the vibe here is just awesome today. People are looking a little tired, a little rusty, but it's just been an awesome week. And, you know, we've had a great time bringing community interviews to Pass TV. So, yeah, thanks, Blaine. Been a lot of fun. Had a great time. Yeah. And we think you did a great job. Enjoyed visiting with you. Yeah, it was great meeting both of you and spending some time. And, absolutely. You know, what we do behind the scenes and on the set is always a lot of fun. And with NASCAR going on last night, and just you guys did an excellent awesome. Job with feet on the street and being out in the community and you know, talking to both our customers, the attendees, and Microsoft appreciates it as well, you know, as we have SQL Server as the backbone here. So once again, you guys did a great job. It's been excellent. Thanks working so much, with Blaine. You bet. Yep, take care. Mm-hmm. All right. That's it. It's farewell from Pass TV. Once again, I'm Blaine Barton, Senior IT Pro Evangelist with Microsoft, and I hope to see you at SQL Pass and SQL Summit next year. Thank you.